Olha, há 5 anos, o jornalista Sérgio Melo, um dos dinossauros do jornalismo de Porto Velho, morreu vítima de infarto. Amigos e colegas de trabalho lembram com carinho da convivência que tiveram com ele. Gostaria de ter sido entrevistado por Sérgio Melo, jornalista sensato, com voz marcante, mas de sorriso fácil. Há 5 anos ele partiu e deixou muitas saudades. A saudade do Sérgio Melo só não é maior porque o Sérgio está entre nós todos os dias aqui no Sistema Imagem de Comunicação. Um grande profissional, formou muita gente aqui em rádio e comunicação, realmente deixou muita saudade. Nos rádios dos carros, nos apartamentos, nas casas, nas televisões, todos nós sentimos a sua falta, Sérgio Melo. Todos, milhares e milhares de pessoas que aprenderam a respeitá-lo e a saber que você foi um grande profissional, mas mais que tudo, uma grande pessoa. Só fica a saudade. Lembrar do Sérgio em vida nos traz muita alegria, muita paz, mas lembrar dessa data de 5 anos atrás também nos traz muita tristeza. Essa tristeza é por não poder compartilhar no dia a dia a paz que Sérgio irradiava e por não encontrar mais a mão amiga e o conselho cauteloso. E foi aqui nos corredores da SIC TV e da Rádio Parecis que Sérgio Melo ensinou muitos profissionais a fazer jornalismo de verdade. E foi também nesses corredores que o jornalista ensinou os amigos, com um exemplo, que a serenidade é a melhor maneira de nos tornar pessoas melhores. É difícil a gente se acostumar até hoje, andando por aqui e muitas vezes sendo pego, imaginando que poderia na esquina do prédio encontrar o Sérgio Melo chegando com aquele seu passo lento, com aquele seu sorriso sereno, com aquela sua tranquilidade que transbordava onde quer que ele estivesse. O jornalista que chegou a Rondônia no fim da década de 70 e teve a honra e a competência de trabalhar com Jorge Teixeira, o primeiro governador do estado, foi radialista, apresentador de televisão, amigo, esposo e pai. Então, como um pai, sempre íntegro, sempre responsável com os deveres de casa, como pai. Então, pai, eu não tenho expressões para dizer o quanto eu sou grato, feliz por ser filho daquela grande figura, Sérgio Melo. Tem um texto que me faz lembrar muito ele, e foi ele que me ensinou, que diz assim: é tão fácil ser bom, por que não ser? Por que não espalhar em derredor o perfume sutil do bem-querer que faz a vida parecer melhor? Um gesto bom, uma palavra boa, às vezes custam pouco e valem tanto. Como é feliz o que ama, o que perdoa, o que faz fazer cessar o pranto. O tamanho da generosidade dele, o tamanho que era Sérgio Melo. Se eu disser, ah, o Sérgio era maravilhoso, ele era uma pessoa incrível, ainda assim é pouco. Eu não consigo descrever o quão importante, o quão querido e o quão maravilhoso ele era. Ele sempre se preocupava muito mais com o próximo do que com ele. Ele tinha um coração, assim, que aquecia a gente. Só de você olhar o Sérgio, você podia estar passando pelo problema que fosse, ele tinha uma palavra carinhosa, ele tinha algo importante para te dizer, para que servisse de alguma forma para o seu dia mudar e mudar. Esse era Sérgio Melo para a família, amigos e colegas de profissão. Ele partiu, mas seu nome está estampado no principal estúdio da SIC TV,
para que o profissional e a pessoa que o jornalista foi possa ser inspiração para todos os que passam por aqui. A gente não esquece de quem marcou a sua presença aqui entre nós. Sérgio Melo foi companheiro da gente entre vidas e vindas quase 30 anos. Foi um companheiro extraordinário, exemplar. O primeiro momento que eu convivi com ele com mais intensidade foi no governo de Jerônimo Santana, lá nos anos 80. Quando eu era o diretor do departamento de comunicação e ele era o meu adjunto. E ali nós já nos aproximávamos, se bem que já trabalhávamos muito juntos também no rádio naquele tempo. Sérgio Melo marcou a sua presença no jornalismo com extrema competência. E um dos momentos mais importantes da carreira dele, sem dúvida alguma, foi quando ele passou a integrar o primeiro time dos dinossauros do Papo de Redação. Eu sempre dizia isso na presença e na ausência dele, mas ele ainda vivo. Eu dizia, Sérgio Melo é o melhor de nós. Sérgio Melo era aquele que quando quebrava o pau no programa, ele surgia com a sua palavra serena, sempre exalando paz e trazia paz para aquele ambiente. O Sérgio Melo era o nosso chefe de redação na época em que ele foi embora. Tinha problemas de diabetes, não se cuidou do jeito que precisava se cuidar, é bom que a gente diga isso também. Eu tinha algumas brigas com ele por causa disso. E os teus remédios? Ah, porque... Aí tinha assim uma longa conversa com o Sérgio Melo, mas ele tinha aquela paz interior que às vezes até eu atrapalhava em algumas vezes, porque ele acabava não se preocupando com essas coisas. Aí eu convenci, ele voltava para o médico, se medicava de novo, daqui a pouco parava de novo de se cuidar. E lamentavelmente ele foi muito cedo. Uma grande perda. Nós aqui, por exemplo, estamos aqui agora no estúdio que ganhou o nome dele. Uma maneira singela da gente perpetuar Sérgio Melo no sistema imagem de comunicação. Tá aí, ó, estúdio Sérgio Melo. Que orgulho que a gente tem de poder estar aqui num estúdio com o nome de uma das figuras humanas mais importantes, mais queridas. E a gente ouve por aí, muita gente ainda lembra, isso está aí na internet, no YouTube, aqueles momentos de reflexão que ele gostava de gravar para enlevo da alma das pessoas e deixava muita gente em paz. Sérgio Melo, até hoje, com a voz marcante, inconfundível dele, deixou essas frases gravadas e que continuam ajudando muita gente. E a gente tem aqui hoje o Samael, filhão do Sérgio Melo, filho mais novo, mais jovem, que veio aqui passar alguns minutos com a gente, até para sentir de novo aquela energia, né, do velho Sérgio Melo. Seja bem-vindo sempre, Samael, aqui também à tua casa, tá bom? Pois é, gente, é lamentável, mas daqui a um ano a gente vai estar de novo aqui lembrando dele. Sérgio Melo é inesquecível.